E aí galera, beleza? Aqui é o Rodrigo do canal Manual do Instalador. Tô chegando para mostrar para vocês mais um vídeo sobre o televisor CLJ Samsung. Tá? Esse vídeo aqui, ele é um vídeo que já tem um vídeo parecido aí no canal, só que tá tendo muita dúvida das pessoas. As pessoas estão fazendo um processo e estão perguntando por que que sumiu os aplicativos que já tinham na minha televisão. Porque é um vídeo que você vai fazer para desbloqueio de aplicativos. Você vai mudar a região da sua TV. Por quê? Em 2015, quando esse televisor foi lançado, os países de primeiro mundo aí já ficavam no modo Estados Unidos. E daí tem quase 200 aplicativos liberados na televisão. Como nós somos um país muito atrasado, somos um país ali que não tem a tecnologia avançada como os países de primeiro mundo, aqui só liberou 46 aplicativos. Então eu vou estar mostrando para vocês como vocês vão fazer o processo para desbloqueio de aplicativos na Samsung. Como vocês vão fazer isso. Só que lembrem, olha aqui. Uma dica muito importante para você, para depois não vir no canal, deixar comentário: pô, sumiu minha Netflix, sumiu minha Amazon, sumiu minha Globoplay, sumiu isso, sumiu aquilo, como é que eu faço, pelo amor de Deus? Calma, olha aqui. Tá vendo que aqui tem a Netflix? Tem a Prime, tem vários aplicativos aqui, certo? O que que você vai fazer? Se um desses aplicativos que você tem aqui baixados, pode ser esse ou qualquer outro, tem uma senha, um usuário, um e-mail ali, anota, porque depois você vai precisar colocar para entrar de novo. Beleza? Agora eu vou ajeitar a câmera, vou para trás das câmeras e vou mostrar para vocês como fazer o processo. Beleza? Fica até o final. Muito obrigado aos 5.400 inscritos no canal. E fica até o final aí, por quê? Porque as dicas são válidas. Acompanhe até o final para não fazer o processo pela metade. Beleza? Ativa o sininho, se inscreve no canal e deixa um comentário aí se quiser saber de alguma coisa a mais. Tá bom? Só um momento que eu estou indo aí para trás e vamos fazer o processo. Tá bom? Vamos lá. Galera, então, eu estou aqui na minha televisão, eu vou apertar o botão menu da TV. Apertei o botão menu, vai aparecer essas informações. Aonde eu vou? Eu vou em Smart Hub, certo? Indo em Smart Hub, vem para o lado de cá e vem restauração de Smart Hub. Vai pedir uma senha. A senha padrão, se você não trocou a senha da sua televisão, ela é 0000, certo? Isso aqui é de fábrica, gente. Aí vai estar fazendo a restauração de Smart Hub. Demora um pouquinho, alguns minutos, eu vou dá um pause e volto quando fizer a restauração. Olha lá, galera. Restauração concluída. O que que você vai fazer? Dá um ok. Quando você der um ok, às vezes demora um pouco, vai abrir ali, ó. Abrir Smart Hub. Você vem em abrir Smart Hub. Beleza? Vai mostrar aqui. Aumente a eficácia do Smart Hub com conteúdo de qualidade dos nomes de sua confiança. O que que você vai fazer? Configurar Smart Hub. Tá? Aí você vem aqui em iniciar passo a passo. Ó, número 1 aí. No número 3 que está a sacada. Número 1. Aí o número 2 já é para configuração de rede. Chegou na minha rede ali. Dei um OK. Vai mostrar que está conectado. Dou outro OK. Um avançar ali. Está sendo um avançar, tá, galera? Ó, pode levar algum tempo, porque está chegando na minha rede de internet. Vai conectar aqui, ó. Belezinha? Tá. Aí chegou na parte 3. Aonde é o esquema do negócio? Aqui é a chave. Aqui que a gente tem que fazer. Seu controle, eu acho que é igual esse aqui, certo? E outra, se seu controle não for original, não dá, tá, gente? Pode parar o vídeo por aí porque não dá. O controle tem que ser original. Ó, tá aqui. Tá vendo essa teclinha aqui, ó? Embaixo da função futebol, aqui embaixo do botão azul, aqui, o último botãozinho, que é o para frente, como se você tivesse um DVD colocando o filme para frente, e tem outra tecla para trás. O código é para frente 289. Para trás, de novo, ó. Eu vou apertar, ó. Para frente, 289, para trás. Olha só o que apareceu para mim ali. Apareceu uma lista de países. Para você pode demorar um pouco para aparecer, mas vai aparecer a mesma lista de países, tá? Que a Samsung ela é vendida em todos esses países, tem a configuração para todos eles. Se você colocar para baixo, vai demorar um pouco. Então coloque para cima, ó. Se você colocar para cima, ó, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro. O décimo terceiro país é os Estados Unidos, tá? Se você colocasse para baixo ali, ia ser o trigésimo alguma coisa ali. Você vai aqui, ó, e dá um OK em cima. Deu um OK, é só aguardar. Só um momentinho. Olha lá, vai aparecer já aí, ó, as configurações em americano. Mas pode ficar sossegado, sua televisão não vai ficar em inglês não, gente, tá? A primeira coisa que acontece é que você está aceitando para ficar na região americana, tá? Que daí vai ter mais aplicativo. Você vem aqui, ó, Agree, aperta embaixo aqui e dá um avançar. Beleza. Vai pedir para você confirmar, você confirma. Quando você confirmar, vai dar essas três opções. Se você quer antena, se você quer STB, conversor de satélite ou cabo,
ou sem TV, somente exibição. Eu coloco o segundo, tá, gente? Mas se você colocar aí a sua antena sumir, seus canais de antena sumir, é só você ir lá em cima, fazer todo o processo de novo. Eu mostro como é que você vem aqui e muda para a antena depois, tá? Pode entrar em contato nos comentários aí, que eu deixo até meu zap aí para a pessoa entrar em contato e eu ajudo você a voltar com a sua antena. Ó, vem aqui em avançar, certo? Aí, beleza. Sua Smart está pronta para uso. Quanto mais você usa a TV, mais inteligente ela fica. Vamos falar a verdade, né, gente? Essa televisão aqui já tem tempo, hein? Para ficar inteligente, ela demora muito, hein? Ó, vamos lá. Você vai dar um OK aqui. Quando você dá um OK, muitas vezes ela vai ficar fazendo atualização de software. Mas essa televisão aqui é antiga, não tem atualização de software, tá, gente? Então é como eu disse. Olha lá, sumiu os aplicativos de baixo. Não adianta você querer bater o pé, falar um monte para mim no canal, porque eu já avisei. Vai sumir os aplicativos, tem que instalar de novo. Vamos lá. Aí se eu apertar o botão Smart Hub, pode ver que apareceu lá embaixo de novo. A Netflix, a Prime Video, o Hulu, o Vudu, aqui, ó, tudo aqui apareceu aqui embaixo. Você vai, nem sei para que serve esse Hulu, esse Vudu aí, não sei, entendeu? Mas vamos lá. Você clica aqui em destacados. Vai aparecer isso aqui, ó. Você vai descer até categorias. Se você perceber, quando você tinha a sua televisão no modo Brasil, não tinha categoria vídeo. Agora tem a categoria vídeo. E olha quantos aplicativos abriram na categoria vídeo. Estou colocando para o lado aí para vocês verem. Dá uma olhadinha já se tem um aplicativo que você procura. Desculpa aí, a câmera está fazendo isso porque ela procura assim, né? E aí aparece isso, ó. Vamos lá, eu vou colocando para frente aqui para você ver se tem um aplicativo que você procura. Eu vou estar baixando o YouTube. Dá para vocês verem que vai baixar o aplicativo normalmente, como baixava antes. Tá bom? Eu vou transferir. Vai estar aqui, ó, vai transferir e vai abrir, tá? O que acontece? Eu não vou abrir aqui o YouTube, só está na tela dele. Se você for transferir o seu aplicativo e ele aparecer que a função não é suportada, você reinicia o teu modem e reinicia a tua televisão tirando ela da tomada 10 segundos. Que daí vai ter a conexão de IP de novo e ela vai fazer a conexão, tá? Para você ver como esse televisor ele é desatualizado, olha quando foi a última atualização de software que ele teve. Entendeu aqui, ó. Dia 21 de 9 de 2017. Estamos em 2022, tem quase 5 anos. Então, assim, você pode ver o vídeo aí. Muito obrigado por ter assistido, tá? Mas tem muitos aplicativos que você vai procurar e não vai achar. Se você não achar o aplicativo, entre em contato, deixe um comentário, que eu dou uma força para você. Não vou garantir que o aplicativo que você procura esteja aí dentro. Pode não estar. Mas uma coisa é certa. Com esse vídeo, você vai liberar muitos aplicativos. Muitos aplicativos mesmo, tá bom? Então aí, ó. Já vou mostrar para vocês aqui, ó. O YouTube, se eu for abrir, ele vai abrir normalmente. Já tá ali com o aplicativo baixado, ó. Eu vou abrir o YouTube. Ele já vai abrir para mim, normal. Tá bom? Então, muito obrigado a todos que assistiram. E até o próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever, deixar um like e compartilhar. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.